Hardcore começou assim, mais ou menos meados de, sei lá, final de 70, começo de 80. Aí foi meio que aquele boom assim nos Estados Unidos, assim, né? Tipo, é a vertente do punk, né? E foi uma loucura, né? Porque os caras, tipo, tava todo mundo, tipo, de cara com presidente, de cara com a própria sociedade mesmo, a galera fútil, ligado? Pessoas conservadoras, ligado? Igrejas manipulando as pessoas, ligado? E os caras começaram a fazer as letras cada vez mais pesadas do que o punk, né? Daí um dia a gente tava num bar lá e o Alacos falou, ele já me conhecia, eu acho que ele o único conhecia, né? Era só você que eu conhecia. Ele falou, Draudeline, pô, tem que falar Draudeline. Um... Daí tava eu, o Black e o outro baterista que não conhecia, ele achou que ele tava tirando sarro, né? É Draudeline, por quê, velho? Tá não. Não. Vem aqui o negocinho. Não, o negócio é o seguinte, vamos... Tá filmando? Valendo? Não? Tá, já tá? Beleza. Nossa, tá segurando igual. Isso aí, mano. Bom. Então, o começo da nossa banda Draw the Line começou em 2004. Eu tocava guitarra numa banda chamada Decisões. Aí eu sempre quis fazer um negócio mais pesado. Nessa banda até mesmo eu tocava guitarra e berrava. Já comecei a dar uns. Eu queria fazer um negócio mais pesado e tal, não tava já muito feliz com o estilo de som que a gente fazia. Começo era bagunça. Era só bagunça. Não tinha muita ideia política forte por trás, a gente não tinha muito comprometimento com isso, não sei porquê. Acho que a gente também não militava muito, né, Chiquinho? Não fazia muita coisa. Eu fazia faculdade e era meio bitolado nisso aí. O primeiro contato com o hardcore foi pela MTV, que aí eu vi um clipe do NoFX. Falei assim, caramba, velho, tipo, os caras tudo punkzão assim, aquela melodia bem legal também. Um som pesado também, do hardcore, né? Aí eu falei, caramba. Aí fui procurar as letras também, aí foi paixão primeira vida. Mas por causa disso, por causa que os caras levam como um estilo de vida, assim. Aí eu falei, nossa senhora, que da hora mesmo. No começo da banda a gente tinha uma pegada bem... não era nem muito hardcore até. Até tinha a levada hardcore, mas tinha muita influência de metal, né? Tanto por outros integrantes. Daí foi passando o tempo, assim, os mais velhão aqui continuaram. O que a gente tinha em comum era muito punk rock, hardcore melódico. Daí como a gente começou a curtir mais o hardcore old school, né? New York, assim, quebrada e tal. A gente falou, essa linha é o que a gente tá se identificando no momento. A primeira banda que eu vi de hardcore, acho que foi o Calibre 12. Tinha aquele CD, Vítimas da Podridão. Primeira CD, eu conheci uma fitinha cassete. Aí hardcore pra mim no começo era só som, assim, era, sei lá, o Visu, os caras usavam moicano, assim, eu achava mais da hora. Da hora. Nunca tive moicano, mas achava da hora pra caralho. Pra mim, o hardcore no começo, assim, quando eu conheci, era só uma barulheira da hora, assim. Um som diferente do que eu escutava, do que meus amigos escutavam, assim, e eu achei, pirei. Isso, basicamente, é a música. Eu não me atentava muito às ideias, que sabia que tinha uma cena, um movimento, sabia de porra nenhuma. Yeah!
maiores influências sempre foram bandas como Terror e Sick of Tyral, Madball, que eles vieram de uma escola muito, muito antiga do hardcore, nos anos 80, com ideias bem sólidas, assim, de hardcore punk contra politicagem, assim. E essa ideia sempre fortaleceu muitas bandas do meio a querer produzir música hardcore, a querer fazer isso, tanto pelo estilo de som pesado e agressivo, quanto pelas letras. De música, quando alguém pergunta, é hardcore, mas a gente não fica muito limitado num estilo, tem metalcore, a gente mistura tudo que a gente gosta, desde o punk rock, do melódico, até o rock, rock e tipo, até o mais extremo de grindzão, metal do capeta, assim, então a gente gosta de misturar tudo isso daí, sabe, não fica aquela coisa batida, a gente não tem isso daí, a gente não tem preconceito nenhum, a gente coloca violão, a gente coloca guitarra, gritaria, na mesma música e a gente gosta de fazer assim, sem ficar preso num estilo, mas daí a gente fala que é hardcore, que daí acho que engloba tudo isso daí. Isso foi uma coisa bem recente que a gente discutiu, depois do lançamento do CD, né? Da Nota. Sim, da Nota. Justamente, não era uma violência pela violência, mas era uma violência, assim, quase que uma catarse, né? Porra, eu não vou sair esfaqueando governadores. Mas então que minha arte seja essa facada, entendeu? Que a nossa arte seja esse escape. A ideia do ataque era ter esse momento de escape, assim. De escape, cara. De extravasar, né? De tanto momento de grita pra dentro pra não gritar na frente do patrão, né? Entendeu? Pra um cara, pra um policial alguém, te fazendo uma abordagem aleatória ali. E você não pode gritar nessa hora. Então, mas a gente usa o CD pra isso. Tanto é que a gente tem uma fala que dos nossos ensaios, assim, né? A gente fica, às vezes, por causa do trabalho de cada um, a gente fica de semana sem ensaiar, assim, e aí um liga pro outro e fala assim, cara, tô precisando gritar, tô precisando soltar essa fúria que é muita coisa acontecendo. Acaba sendo tal. Uma questão de saúde pública, assim, a gente tocar. Pretende levantar nenhuma bandeira, querer, sabe? A gente escreve simplesmente aquilo que tá sentindo mesmo. Nossa intenção com as nossas letras é mudar o mundo. Basicamente isso, né? Acho que é o que a maioria das bandas querem fazer. A gente pega muito pelo apelo político, mas também pelo lado mais espiritual das coisas.
A gente acha que as nossas letras e a nossa música, ela tem um impacto muito mais interior dentro de cada pessoa do que de um modo de um grupo, de um contexto geral na sociedade. A gente acredita que mudar cada um dentro de si, que cria uma corrente que pode mudar muita coisa, sabe? Quanto ao público, como a gente, pelo menos eu, o Thiago e o Gustavo somos mais velhos, a gente já tava numa época, começou a fazer som numa época que a gente era mais ou menos os adolescentes e já tinha o pessoal mais velho, né? Hoje em dia, vendo assim, esse paralelo, muita gente já nem curte mais o som, né? Ou curte um rock, mas fica em casa de boa. Mas eu vejo que tem muita molecada, a galera nova que... representando muito. Falando da banda, assim, esses 11 anos, que valeu a pena, tipo, pra mim valeu tudo, assim. Se falando de financeiramente, né, a gente gastou muito mais, mil vezes mais do que a gente ganhou. A gente paga pra tocar, e mesmo assim ainda vale a pena. Só de ver, tipo, uma pessoa que não conhecia o som vindo trocar ideia depois, sabe? Ou alguém cantando, alguém que a gente nem imaginava, tipo, cantando a música nossa ali embaixo, sabe? Acho que é isso aí que vale a pena. Nosso público é um pessoal que... Sim, tem muita gente da hora, claro, mas tem uma galera que vai no nosso show, que curte nosso som, que tal, que, meu, não entende o que a gente tá falando. É uma galera que é agressor de mulher, que tá lá ouvindo o nosso som, fala assim, cara, a gente tá falando pras minas cortar a porra do seu pinto, entendeu? E você vai lá e gosta do nosso som? Nossa intenção como banda, cara, a gente busca igualdade, sabe? A nossa mensagem sempre foi buscar igualdade na nossa sociedade. Porque a gente precisa, como banda, tá ligado? Viver disso. Pra gente poder levar essa ideia pra frente, a gente precisa de apoio, a gente precisa de público, precisa da mídia ajudar a gente a passar a nossa mensagem. Boa tarde. Peraí, deixa eu me tirar. Onde a gente quer chegar com a banda? A questão não é chegar em algum lugar. Agora. A questão não é chegar em algum lugar. Esqueci a pergunta. Bom, silêncio, tô no meio de uma entrevista. Era um coletivo que, na verdade, nunca ninguém entrou, né? Não, foi o coletivo. Chamava de coletivo só pra deixar aberto. Nem o participava. Ninguém participava. Aliás, ninguém nem divulgava esse programa. Sim. Paraíso das Camas, a sua loja. É. Valdar Móveis, você em primeiro lugar. Você, alô. Em primeiro lugar, é. Isso
só um adendo, minha esposa odeia minha banda. Mas, amor, tamo junto. Não, minha tem que gosta. Não, gosta sim, tipo... É, tem isso também. Mas gosta. E você, Alan? Cara, eu tenho que falar da minha mãe, né? Porque eu sou solteiro, tá ligado? A minha mãe, ela não gosta desse bagulho. Ela quer isso. Eu e minha mãe, a gente se conheceu através do hardcore já. Foi mais engraçado. De curry, né? Né? Alegrim. Alegrinho? Alegrinho. O que que esse negócio de alegrinho? Rapa. Visual, som. Ah, hardcore é. Pô, vou fazer uma tatu lá e colocar um Vans e. Estreiete. Símbolo sexista aqui, que não tem nada a ver também. Manda tomar no cu. Tomar no cu é uma delícia. Oi! Caralho, fala. Vira só pra cá. Ah, assim? Tá bom. Vai. Assim? Não, você tem que demonstrar um pouco de amor, entendeu? Tá, beleza. Então.